Pá, vais começar a gravar assim. Pá, que deficiência. Pá, ó Gustavo, para de rir as unhas. Dois. Pá, ó Gustavo! Já disse na cima de baixo! Queres falar? Então. Tira dali o Homem-Aranha. Que isto é esta cena cansa. Então, nós não temos basicamente nada para dizer. Eu Como só queríamos sempre. perguntar se vocês gostaram do. Como é que era o Arca Arcaica, né? Exato. Se gostaram do EP e se gostaram do concerto para descobrir quem viu, o que considero que foi poucas pessoas. Foram. Ih, foram poucas pessoas. É pá, tu não és muito Eu sou confortável. muito. Não sou muito confortável, estão a ver? E não é só falar bem. Vocês devem ter odiado o concerto, até porque. E Arca Arcaica também, tipo, só pelo nome dá vontade de deitar na lixa. E votem no RRW porque nós queremos manter o nosso lugar, o nosso primeiro lugar, a A contar contar do do fim. fim, mas isso não interessa, é um pormenor sem Se importância. nós vamos ganhar. Exato. Nem que seja Vocês é que ainda não estão juízo. preparados. Olha, cá está. Eu não disse. Pá, nós estamos. Isto é mesmo uma má posição para gravar. Não, é que devia ter. Está mais luz, não sei se percebes a cena. O que é que temos para dizer às pessoas? Nada! Não temos nada para dizer. Gostaram do nosso concerto? Era só mesmo Que era só um perguntar. evento? Exato, eu não percebi porque é que as pessoas puseram. Vou tentar ir, ó. Isso só prova que as Não pessoas dizem que vão consegui ir! tentar ir a qualquer coisa. É porque as pessoas disseram isso. E nós ficámos. Mas como é que vocês vão uma coisa que nem sequer tem morada? Não tem nada! Nós fizemos um evento para vos Pois. chatear, para vos martirizar, para. Mais. Pá, para vocês pelo menos darem-nos alguma atenção. E pronto. Vocês gostaram do Arca Arcaica? Visto que nós temos bué downloads. Epá, aquilo Já ainda já esgotou está mesmo. o Esgotou. server. Foi abaixo do server. Já foi abaixo, não Tipo, já vale a pena. vamos no oitavo server ao mesmo tempo. Porque pá, está a ser tramado Exato. lidar com tantos downloads. Isto não dá. Só o gente já foi tipo. E os Bro! 44 likes no Facebook que tipo Que teve são. oito. Ah, mesmo à Exato. custa! Ah. E que no RRW são 80. Exato, não percebi ainda como. Pá, isto de carregar no tec. No Oh, eu sei que não pátio. gosta, mas pá, sejam simpáticos. Nós temos mais Meu novo alguma coisa cabelo para fazer? bonito. Preparem-se, podem. Não estás propriamente no cabeleireiro em que dão um espelho para tu veres atrás. Mas eu não estava a ver. Mas vais ver no computador. Não. Estão troll. E não sei, estejam atentos. Podem haver mais concertos, ainda não sabemos. Vão haver, vão. Pá, deixa de ser monarca. Peraí, deixa-me ficar monarca dos dois lados. Não. A pessoa fica assim um bocado. Já estamos a preparar o nosso disco. Foi uma piada, não foi? Ah, não, era só para avisar as pessoas para fugirem o quanto antes de Portugal. Ah, mas nós estamos mesmo a preparar um disco. Estamos mesmo. É uma novidade. E estamos a preparar uma tour. Para o ano. Já estamos. É o que ele diz. É. Tínhamos qualquer. Ah, temos. Nós não temos absolutamente nada para Não, dizer. vamos fazer aquele magnífico vídeo, vá. Qual vídeo? Hoje a Inês conseguiu tocar. Não. Mais ou menos. Já tem outro estatuto. O Gustavo não consegue tocar, portanto é um bocado impossível uma pessoa trabalhar. Exato. Pronto, e é isso. Obrigado, até à Gente. próxima, Inês. É Eu. Totó. E. Opa, tu filma-me de cima, meu. Tu te... Yeah. Ele não tem jeito nenhum para ser cameraman, não sei se já repararam. Um cameraman que se filma a si próprio normalmente nunca tem jeito para se filmar. Sabes? Não sei saber. Uou! Ah! O nosso videoclipe vai sair dentro de uma semana. Exato. Negra vinda. Close-up outra vez. Portanto. E. Fui!